Olá pessoal, tudo bem? Nesse vídeo eu venho falar de quatro Boris Splashes da dona Wee Pink. São Wonderful, Fatal Rouge, Changes e por último Liberty Luck, tá? Vamos lá. O primeiro que eu vou falar para vocês é o Wonderful. Que assim, sinceramente, gente, apesar de eu ter achado a embalagem e a caixinha super linda, não me agradou muito, tá? Esse Body Splash. E olha que eu usei bastante, vocês veem que desceu um pouquinho, ó. Vamos lá, primeiro eu vou falar as notas e depois eu vou falar o que que eu senti nele. Tá falando que ele é um floral frutal, que ele tem bergamota, limão, pimenta rosa e framboesa. As notas de corpo. São jasmim, lavanda e rosa. As notas de fundo são sandar, baunilha e musk. Gente, eu não sei. E geralmente, pimenta rosa e framboesa, que eu esperava que fosse ser tipo o pimenta rosa da Natura. Mas não. Ele é completamente esquisito, esse perfume. Assim, ele não é ruim. Mas ele tem assim alguma coisa nele que eu acho estranha, sabe? Como se alguma nota nele não casasse com a outra. Ele é um perfume bem quente. Eu acredito que ele seja até um pouco especiado. Não sei em qual perfume ele foi inspirado. Deve ter algum, né? Que eles sempre se inspiram em algum perfume. Mas assim. Eu achei ele muito quente, muito, a fragrância dele muito. Sabe aquelas fragrâncias que pinicam um pouco o nariz? Eu achei isso. Não achei que remeteu ao pimenta rosa e framboesa da Natura. Achei que ele tem um cheiro meio que de, sei lá, de pimenta, um cheiro que é meio azedo. Não sei, gente. Não sei. Não, pra mim não rolou, não. Esse aqui, pra mim, não rolou. Fixação e projeção também bem fraquinha, não fixou, não projetou, então assim, esse não rolou pra mim, tá? O próximo. O primeiro que eu usei, que eu tava muito curiosa, foi o Fatal Rouge, dos que eu pedi por último, né? E eu vi muita gente falando que não gostou, que achou muito atalcado e tal, gente. Eu achei tão gostoso esse perfume. Tá falando aqui, ó, que ele é um floral frutado, que na saída ele tem cassis, pimenta rosa e mandarina verde. No corpo ele tem rosa, damascena, frutas vermelhas e pétalas de jasmim. No fundo ele tem creme de baunilha, sândalo e musk. Declare seu amor fatal. Gente, eu achei tão gostoso, tão diferente. Nossa, pra mim esse perfume é muito bom. Ele é diferente. E só pelo fato dele não ser igual aos outros perfumes, isso já me encanta, sabe? E eu gostar dele assim porque ele é diferente. Não é aquele cheiro que você. Ai, gente, vou até passar um pouquinho. Não é aquele cheiro que incomoda, ele não é doce. Ele é bem assim, atalcadinho. Não chega a ser sabonetado, tá? Ele é atalcadinho. Mas assim, eu achei super limpo. É um cheiro agradável. Não sei, gente, eu não sei. Eu não consigo sentir muito essas frutas, né? Cassis, não consigo sentir. Frutas vermelhas também não. Até lembra um pouco frutas vermelhas. Assim, se você cheirar bem, você remete um pouco aquelas frutas vermelhas da Natura, sabe? Mas bem pouquinho. E essa pimenta rosa também quase não consigo sentir. Mas é muito gostoso, gente. É um cheiro floral, frutal, diferente. Pra mim é muito bom. Muito bom mesmo. Esse daqui, se tiver o perfume na promoção, eu quero. E fixação bem rasinha, bem mediana, tá? Então, assim, gostei, mas quero o perfume, porque o Body Splash tá bem aguadinho, tá? Depois eu usei este daqui, ó, que vocês podem ver, ó, que tá bem descidinho. Esse daqui eu usei bastante. Inclusive, ele já veio um pouquinho descido, não sei por quê.
Alguns tá vindo com menos, não sei. Não sei se é eu que tô viajando na maionese ou se tem alguns realmente que tá vindo com menos, tá? Esse é o Celebrate Look. Esse também é outro que eu gostei muito, porque ele é bem verde. Ele é como se fosse um Liberté mais verde. Tá falando que ele é um floral buquê. Na saída ele tem bergamota, toranja e magnólia. No corpo ele tem rosa, gerânio, vetiver e jasmim. E no fundo ele tem âmbar, musk e baunilha. Gente, essa baunilha eu quase não consigo sentir. Na minha pele eu não consigo sentir essa baunilha. Ele é muito gostoso. Esse daqui é uma delícia. Uma delícia mesmo. Não tem nada a ver com o Celebrate original. Nada a ver. Ele é outra fragrância, outra. Ele é bem parecido na saída, bem parecido com. Ele tem aquela pegada do Liberté, mas assim. Mais floral, mais verde, mais aberto, sabe? Muito gostoso. Esse daqui também. Fixação, projeção bem baixas, tá? Acho que de todos eles, o que mais fixou foi o Chains, mas eu vou falar para ele, vou falar dele para vocês daqui a pouco, tá? Esse daqui também, fixação aí umas 2 horas, projeção meia hora. Nada mais do que isso, mas cheirinho maravilhoso, tá? Não vou comprar o perfume desse daqui porque eu tenho o Liberté e para mim já tá bom, né? Liberté e esse aqui. Se eu quiser um cheirinho assim, eu posso misturar os dois, passar o perfume e passar esse por cima também, fazer uma misturinha, deve ficar legal. E por último, não menos importante, é o Changes, que o meu veio todo desbarrigado, soltando aqui, ó. A minha embalagem também veio bem feinha, ó, bem estragadinha. Ele veio vazando, inclusive, esse meu. Mas assim, dos quatro que eu falei aqui pra vocês. Esse daqui foi o que mais fixou na minha pele, gente. Esse aqui tem fixação de perfume mesmo, sabe? Fixou mais de 5 horas na minha pele, assim. E projetou aí umas 2 horas, gente. Por ser um body splash, ele tem uma fixação muito boa, esse daqui. Engraçado que tem alguns perfumes da We Pink que fixa. Aliás, perfume não. Body splash da We Pink que fixa igual perfume, mas tem alguns que não, né? É estranho, né? Isso, né? Eu tenho um lá que é do One Touch Warm, que ele fixa horrores. É o Body Splash só. Ele fixa horrores. Não sei o que acontece. Eu acho que quanto mais doce, mais ele fixa. Esse daqui é bem docinho. Não é aquele doce gourmet, tá? É um doce bem agradável, tá? Esse aqui é bem, bem gostosinho. Inclusive, muita gente falou mal, falou que não gostou e eu gostei. Estranho, né? Esse daqui, mesma coisa. Muita gente falou que não gostou e eu gostei. Então, vai entender. E esse aqui, pelo contrário, muita gente gostou e eu não gostei. Ai, Jesus. Esse daqui, acho que não sei. Não lembro o que a turma falou, mas acho que a turma gostou. Não, não lembro. Vamos lá. Ele tem o caminho florental frutado. A saída é coco, frésia, pimenta preta e toranja. No corpo, ele tem muguê, cedro, jasmim e rosa. E no fundo ele tem âmbar, almíscar e praliné. Gente, ele é bem cremoso, esse perfume. Ele tem uma cremosidade que lembra o perfume Luz dos Olhos Teus. Se você gostava do Luz dos Olhos Teus, você vai gostar desse aqui. Ele não é exatamente igual. Ele é um pouco mais doce que o Luz dos Olhos Teus, mas ele é muito gostoso. É aquele tipo típico. Perfume com cheiro de perfume, entendeu? Muito gostosinho esse, gente. Pra você que gosta de floral, floral frutado, vai nesse aqui que você vai amar. Eu amei. E ele fixa e projeta igual perfume. Para mais de 5 horas, projeção de 2 horas, tá? Uma delícia, gente. Esse aqui pra mim tá mega aprovado e estranho, né? O que eu mais gostei, apesar de eu ter gostado mais desse aqui, mas enfim. O segundo que eu mais gostei veio com a embalagem toda cagada, né? Toda cagada. Mas enfim, acontece. É isso, gente. Dos quatro, qual que eu gostei mais? Esse. Fatal Rouge, com certeza, tá? Segundo, esse aqui, Changes.
Terceiro, Celebrate Look. E por último, Wonderful, que eu não gostei. Pra mim, não sei. Acho que não combinou comigo. Não sei, não combinou com o meu gosto. É isso, gente. Essa foi a minha opinião sincera desses quatro body splashes. O que eu acho que vai se tornar frasco vai ser o Fatal Rouge. Mais pra frente, né? Agora não. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo, não esquece de se inscrever no canal, deixar seu like, seu comentário. Beijinhos e tchau, tchau.